É isso aí, rapaziada. Vamos para mais um sorteio de pizza para finalizar com chave de ouro. E olha, o fone do Rango que tá na mão é 5929-3027. Se você não ganhar, fica triste não. Liga aqui, pede uma, porque tu vai ter desconto. Lembrando que é patrocinado pelo aplicativo Grajaú Tem Negócios. Ó, o Grajabook tá bombando. Vamos esperar chegar a 50 pessoas aqui na live pra gente começar o sorteio, beleza? A regra é a mesma. Quem acertar primeiro o código que está dentro da caixa é o ganhador. Mas tem que aparecer na minha timeline. Eu estou gravando. E quem quiser assistir o último sorteio, está lá no nosso canal do YouTube. Vai lá e assiste. O último sorteio já está lá. Beleza? E olha como está o Grajabook. Olha o Grajabook. Já usou o Grajabook alguma vez? Se liga só. A galera está se cadastrando. O pessoal vai curtindo, vai comentando. Já tem a página Grajaú Tem. 36 pessoas já estão aqui, hein? Quando chegar 50, a gente começa. Opa, vai chegar 50, vai chegar 50. Não, entrega no Cocaia. Entrega no Cocaia? Depende do Cocaia. Tem dois Cocaia, né? Tem o Cocaia e o Cocainha. 49 e 39, que é 10 pessoas. Olha, estou com muita vontade de comer uma pizza. Estou sem dinheiro. Meu filho falou que a pizza é maravilhosa. Então, faz o seguinte, se você está sem dinheiro, acerta o código ou liga e fala que viu ao vivo no Grajaú Tem e pede um desconto. Patrãozinho, quem falar que viu no Grajaú Tem ganha quanto por cento? 10% de desconto. E vamos pro valendo, que já chegou a 50 pessoas, já tá lá. 50 pessoas, vamos ver quem ganha? Lembrando, pessoal, eu tô gravando, beleza? Essa transmissão tá sendo gravada e ela vai pro YouTube, pro canal do YouTube Grajaú Tem. Assim que encerrar, daqui uma hora mais ou menos, que demora um pouquinho pra entrar no ar. E já tá valendo. Beleza? Já está valendo. Vamos ver quem leva. O fone do Rango que tá na mão, 5929-3027. Tem também o WhatsApp, ó, 964-86-2091. Já pode mandar os comentários aqui, galera. Pode mandar comentário. Eu quero, mas eu quero ver o comentário da pizza. Cadê? Ó, meu valendo. Vou ganhar de novo, Mônica Oliveira. Vamos ver. Se for ganhadora, leva. Quem chegar primeiro, leva. A regra é essa. Beleza? Chegou primeiro, levou. Uma pizza agora nessa chuvinha. Que delícia. Cai bem, né? Cai bem, né? Ó, oh, não é 269. O pastel de... Não é 269. Chocolate que é mesmo? Só viu o chocolate. Não é 299. Não é 222. Não é 431. Não é 221. 376 também não. 288 não. 223 não. 234 não. Pode ir comentando, gente. 408 não. Dica. Calma, comecei agora e já quero dica. Chegar a 100 pessoas, dou dica. Então compartilhe, convide a galera. 342, não é. 211, não. Dica, por favor. Quando chegar a 100, ó, tem 73 pessoas acompanhando. Chegar a 100, eu dou uma dica. Cabeluda, vai ser dica cabeluda. 203, não. 300, isso se ninguém ganhar, tá, gente? 304, não. 300, não. 404, 204. 404, onde eu tirei? 205, 333, eu quero 333, não é 333. 154, também não é 154. Opa, 88 pessoas, hein? E ó, o Grajabook bombando, ó. Panificação, olha que delícia, ó. É, 87, 90. 90 pessoas tá chegando, hein? Ó, isso aqui é o perfil, gente, de uma padaria, ó. A padaria colocou o perfil dela. E de vez em quando ela põe os pães dela aqui, ó. Tem pizzaria também. Você vai fazer o seu, patrãozinho? Vou. 99, vai ter dica. 204, 96, caiu. 228, 128, 275, 270, 384, 300, 365. Cadê as pessoas? Tem 94, ó. Chegar 100, eu dou uma dica. 171, 400, 316. 100. Chegou a 100. Vou eliminar 100. Olha, valendo de 200, de 100 a 500. Era de 0 a 500, era de 100 a 500. Essa é uma dica. Eu eliminei 100 pontos.
de 100 a 500, beleza? De 100 a 500, valendo de 100 a 500, 105, 500, 499, 485, eu quero 279, 111, 122, 206, vou ganhar de novo, Regina Célia Tabaldi. Se você acertar, você ganha. Se você não acertar, você só vai assistir os outros ganhando, ó. Lembrando que é o seguinte, se você não ganhar, você não fica triste, não. Porque o fone do rango que tá na mão é 5925-3951. Quem ligar e falar que viu ao vivo no Granjal Tem, leva 10% de desconto. 338-221-75. Eu quero... Então acerta, acerta. 224, 225, 330, 224, 225, 240, 326, 227, 310, 310, 327, 310, 328, não é 328, 340 também não, 24, não é 24, 429, não é 299, também não, 54, não. Lembrando que é o seguinte, ó, liga, fala que viu ao vivo no Granjal Tem, 10% de desconto no ato do pagamento, hein? 230, não. 189, não. 250, não. 231, também não. 118, não. 345, não. 499, também não. Eita, tá difícil, hein? Eu quero 178, não é Adjanete Inécia. Não, Inácia, não é. 232, também não. 340, não. 500, não. 101, não. 299, não. 444, não. Lembrando, pessoal, olha, a loja de variedade já tá no Grajabook, viu? Olha lá, ó. Quer dar uma olhadinha? Vai lá na loja que fica na Vencedor, ali é na, no Jardim Eliana. Ô, Teca, Teca, não vale esse monte de número, tá? É um por vez. Um por vez. 221, não, 333, não. 98, não. 222, não. Eu quero 350, não, não é. Romildo, não é 350. 111, também não. 489, não. 489 também não. Entrega no Jardim Castro Alves. Entrega no Castro Alves. Entrega? Entrega no Castro Alves. Ó, liga, fala que viu ao vivo no Granjal Tem e ganha 10% de desconto, viu? Entrega no Castro Alves. 250, não, não é 250. Eu quero 319, não é 319. Não é 309. Eu tava meio molhado na hora que ele me deu, pá. Não sei, não. 281, 285. Não é 285. 311. Não é 311. Ah, moleque. É de 100 pra cima, tá? Até 500. De 100 até 500. Não é 311. 217. 221. 199. 225, também não é 225. 215, 159, 222, 322, 101, 201, 158, 403. Eita, que tá fácil demais. Ó, se chegar a 200 pessoas assistindo, eu elimino mais 100 pontos. Aí fica fácil. Aí fica fácil. De, valendo de 100 a 500, tá? É 400 números em jogo, de 100 a 500. Quem acertar primeiro, leva. Lembrando que eu tô gravando essa transmissão e vai pro YouTube do Granjal Tem. 245, 249, não é 249, 349, não é 233,
193, 1, não é 1. 456, também não. Outra dica, quando chegar 200 pessoas, tem 144 pessoas assistindo. Se chegar 200 pessoas, eu tiro mais 100 pontos. Aí fica fácil demais, aí fica fácil demais. Eita, fica fácil demais. Gente, quer conhecer a mais nova rede social do Grajaú? Então vai lá no Grajaú Tem Negócios e se inscreve no Grajabook. Deixa eu tirar aqui, opa! Se inscreve no Grajabook, lá você coloca suas, faz as suas postagens e a galera vê aqui, ó. Tudo que você publicar, vem pra cá. Grajabook, a rede social da nossa região. Ó, sem ter tinta já tá lá. Não, 457 não, 16 não, 33 não, 100 Jardim Mirna, não é 100, Jardim Mirna entrega, hein? 265, eu quero 487, não é, 267 também não, 156 não, 421 também não, 233 não, 313 não, não é 313, não é 313, manda um salve pro Bernardo Vim, Bernardo Vem, vem? Aquele abraço aí pro Bernardo Vem. Vamos ver quem é, não sei quem é. Mas chama ele pra curtir também. Pra... Opa! Opa! Saiu aqui mais uma pizza. Lembrando, gente, que essa transmissão tá gravada, tá? Tá gravando e tá gravada. Já saiu o ganhador, já saiu o ganhador. Patrãozinho, dá uma olhada aqui, patrãozinho. A minha cola. E aqui, ó. Não é isso? É isso mesmo. Regina Célia Tabaldi. Foi a mesma da outra vez, foi? Não sei. É, mas como teve outro sorteio antes desse, então tá valendo, tá rolando. Lembrando que o último sorteio não foi aqui, teve outros sorteios, certo? 312, quem levou foi Regina Célia Tabaldi. A mesma da outro sorteio que a gente fez nessa pizzaria. Faz o nome dela aí, ó, Regina. Ela veio buscar a pizza? E é isso aí, galera. Já saiu uma. Vai pra mais uma, patrão? Vamos pra mais uma? Faz um número pra gente colocar aqui. Enquanto o patrãozinho vai fazendo o número aí, o próximo número, nós vamos pra mais uma. Vamos ver se você é bom ou você é pé frio. Lembrando que, olha, vai valer depois do meu valendo, tá? Você vê meus comentários. Raul Doceu diz. Veja sim. Seus comentários tá aqui. Normal. De boa. Escreve aqui pra mim, Batu. Vamos começar mais um? É, escreve aí. O mesmo número. Chamou o número, Davi. Ligou lá. Os caras falaram que é falsa. É, que ele é demais. Tá aplicativo aí não, Boni? Conhece qual que é falsa? Não, não precisa não. Essa aqui? É. É falsa. Essa é falsa. É? Se você pegou, você sentiu assim, já era. No... Nota falsa, você mata aqui no Brasil. Vamos pra mais uma, vamos pra mais uma. Olha, vamos pra mais uma. Deixa eu ver a ligação da... Qual que é o nome dela? Pôs o nome dela aí. Regina Célia, liga aqui na pizzaria rapidinho, ó. Ligue, 5929-3027. Lembrando que é o seguinte, ó. Você não ganhou, fica triste não. Liga na pizzaria, fala que viu ao vivo no Grajaú Tem, porque você ganha 10% de desconto. Patrãozinho, pode começar mais uma? Manda ver? Então, vamos que vamos! Olha! Valendo mais uma pizza, valendo mais uma pizza. Você vê meus comentários, porque eu falei várias vezes. É, Emanuela Borges, eu vejo seus comentários. Só que assim, quem ganha é o primeiro comentário que chegar na minha tela. Então, o da Regina foi o primeiro. A gente fica olhando. Já tem outra conta aí? Vamos dar uma olhadinha aqui nas pizzas, porque o negócio tá acabando aqui, ó. Ó, se liga só. Hoje é dia de comer pizza. Maravilha, hein? Não tá valendo ainda não os comentários, tá, gente?
Olha que delícia, e o cheiro que tá aqui. Eu tomara que ainda alguém invente uma rede social que leve cheiro, né? Porque o negócio é louco. O negócio é louco. Moreninho, magrinho. Sei que ele já veio até aqui. E é isso aí, galera. Vamos pra mais uma. Olha. Valendo mais uma. Vamos ver quem leva. Ele trabalha ali no balneário. Valendo! Já está valendo, hein? Enquanto isso, a ganhadora liga aqui. Ó. Ai, que delícia, ó. Ela falou antes. Tem que estar na minha timeline, gente. A timeline de vocês não interessa pra mim, não, que eu não consigo acompanhar por a de vocês. Eu consigo acompanhar apenas por a minha. Combinado? Certo. Ó, o primeiro número que chegou pra mim foi o 27, tá vendo? 277. 217, 218, 268, 264, 314. Regina Célia Tabloid. Lembrando que, ó, tá chegando os comentários da Regina. É, só que como a Regina já ganhou, ela não pode ganhar de novo, tá? Ganhei mais uma, olha aí, ó. Regina ganhou mais uma. Lembrando, Regina, que no próximo sorteio que tiver no Granja Altem, você não pode participar, tá? Só depois do próximo. Aí você pode ficar à vontade para participar também. Agora vamos fazer o seguinte, já tá valendo mais uma, ó. Já tá valendo mais uma, os comentários tá chegando aqui, a sua palavra. 317 foi o último. Ganhei. Regina Célia Tabled, é isso mesmo. Faz um pedido pelo Zap. Vou fazer o pedido pelo Zap. Fala uma senha para ela escrever aqui, ou pelo Zap. Ela tem que escrever a senha que você escrever aí para ela. Eu quero 406. Não é 406. 407, 203 também não. Dá dica. Começou agora, hein? Como tem bastante pessoal assistindo, se chegar a 150 pessoas, eu dou uma dica. Eu tiro 100 pontos. Combinado? Então é o seguinte, ó. Quer conhecer a Graja Book? É a rede social que está fazendo sucesso aqui no Grajaú. Center Tintas, ó, muita coisa bacana tem aqui, ó. O Grajaú tem também, tá lá, ó. Tá vendo? O Grajaú tem, já tá lá fazendo sucesso. Sim. O pessoal tá. Qualquer coisa, isso. Escreve, ela tem que escrever aqui. E a galera tá lá também para trocar ideia, ó. Vai lá no aplicativo Grajaú Tem Negócio e se inscreve no Graja Book. Já tá faltando você lá, hein, patrão? 407, 406, 407, 203, dá dica, 408, 409, cheguei agora, qual numeração? De 0 a 500, zerou tudo, tá? De 0 a 500, quem acertar primeiro leva, eu tô gravando essa tela, se o aplicativo não der problema, a gente consegue publicar no YouTube do Grajaú Tem. Agora eu ganho. Elinei Silva. Tiago T falou 411. Não é 411. 410 também não é 410. Agora eu ganho. Dica. 400. 412. Não é 412. 442 também não. 442 não. 413. 414. 592. Ganhei. Renan. É de 0 a 500. É Ronan. É de 0 a 500. 415. Não é 415. 418. 190. Boni, por que você não mostra o seu rosto? Porque eu sou muito feio. O pessoal quer comer pizza. Não é não, patrão? O patrãozinho falou, lógico. Se eu mostrar meu rosto aqui, ninguém vai... Mas eu já mostrei, meu rosto já apareceu aí. Mais que o Faustão, o Gugu... 200, é que assim, ó, o fone do Rango que tá na mão é 5925-3951. Só vou mostrar meu rosto quando eu me candidatar para presidente, tá? Já tá rolando a eleição lá no nosso aplicativo, que inclusive eu tô ganhando. 192, 150, 151, 152, 600 e... Nayara Afonso, só vai até 500. É de 0 a 500. 153, 154, 155, 156, vamos comprar pizza. Então vamos comprar pizza. 5925, 3951 é o fone do Rango que está na mão. Você liga, fala que viu ao vivo no Granja Altem e ganha 10% de desconto. Quer ver minha cara? Baixa o aplicativo Granja
Grajaú tem negócio, vai lá, cria o Grajabook, você vai me ver, a gente pode até trocar aquelas ideias lá pelo Grajabook, beleza? Eu quero 161, 118, 162, dá dica, esse monte de número não vale, Nicolas. Nicolas, tem que ser um, no máximo três por vez. Não, pastor, qual é o pastor? 450 não é 450, não é 450. Zero, não é zero, 166, 252, ganhei, 45, não é 45, 450 também não, Império da Pizza, melhor da região. É isso aí, é a senha, né, que ela mandou? Regina Célia Tablode, é isso mesmo, ó, Império da Pizza, melhor da região, é a senha. Boa noite, Sueli Tazinafo. Boa noite, Sueli, já pode participar, ó. 187 não é... 436 também não. Ô, daí agora eu vou ganhar 66, não é daí. Ô, daí José. Lembrando que é o seguinte, ó. Liga, fala que viu ao vivo no Grajaú Tem, ganha 10% de desconto. 237 não. Eu quero TV. Eu quero TV. Lu Alves, um dia você consegue. Hoje não vai dar porque tá uma loucura isso aqui. 326, tá quase, não é 326. 437 não é, 0 também não é, 21 não, 155 não, precisa de uma pizza agora, precisa de uma pizza agora, vai lutando, eu voto em você, então corre lá, vai lá no Grajaú Tem Negócio, lá no finalzinho do aplicativo tem uma... Tipo uma campanha, né? Lógico que eu não tô para presidente, mas eu tô lá no aplicativo. Aí se você quiser votar em mim, vai lá e vota. Já tô ganhando. Eu tô ganhando! Quer que o cara falou, Gabriel? Certo, ok. 168, 438, não é 438. Não é 438, não é 430. Quem vai ganhar, vai eu. 477, também não. Zero, não. 246, 500, eu quero. Não é 500, Leandro. 234, também não. 333, é? Não, não é. 193, não. 439, não é. Tá chegando, hein? 194. Gente, se chegar a 150 pessoas, eu elimino 100. Eu elimino 100. Então compartilha. 191 live, papai de Ames. Lívia, papai te ama. É o papai da Lívia que quer ganhar uma pizza. 411, não é 411. Lembrando que o fone do Rango que tá na mão é 5925-3951, tá? Se você não ganhar, esquenta a cabeça não. Fala que viu ao vivo no Grajaú Tem que você ganha 10% de desconto. Combinado? 10% de desconto. Lembrando, galera, que no aplicativo Grajaú Tem agora tem dicas, né, de advogado. Se você tem alguma dúvida, vai lá no aplicativo Grajaú Tem. Lá embaixo, ó, tem dúvida? Aperta lá, escreve as suas dúvidas, que um advogado, assim que tiver um tempinho, ele dá uma olhadinha lá e responde o seu comentário, beleza? E hoje o advogado já fez aqui, ó, uma publicação, Fábio Novaes, há uma hora. Já tá lá no aplicativo Grajaú Tem, ó. Tem dúvida? Tire suas dúvidas. Beleza? Corre lá, dá uma olhadinha, ó, aplicativo Grajaú Tem. Deixa eu voltar aqui. E lá você consegue ficar em dias com os seus problemas de advogado. 500, 233, não 234, não 164, não 434, também não é. Você conhece, vê os meus números, 220. Clayson, Clayton, consigo ver seus números, sim. 100, Rogério Ceni, muito. Não, não é os gols do Rogério Ceni, não é 100. 257 também não. Gente, ó, eu já tô lá no finalzinho. Alessandro Rodrigues, Império da Pizza. Lembrando que eu tô no Império da Pizza, viu, gente? Acho que não, hein?
354. Não, não é 354. 440. Ó, o pessoal tá me empurrando lá pra cima. Eu vou só ler os números que fica perto do sorteado, beleza? Já é uma dica, hein? 450 também não. 338 não. 435 também não. 427 também não. E o fone do Rango que tá na mão é 5932-5930. 5932-3027. 5932-3027, 458. Não, não é 458. Não é 458. 441 também não. 441 também não. 347. Lene Siqueira não é Lene Siqueira. Não é 347. Gente, tá difícil. Tá difícil demais. Valendo de 0 a 500. Quem acertar primeiro e aparecer aqui na minha timeline, leva uma pizza. Certo? Quem acertar primeiro, então. O concurso continua, então vai chutando aí. O primeiro número que aparecer aqui, leva. O primeiro número sorteado, da caixinha, tá? É o número que tá na caixinha. Lembrando que já saiu uma. Já saiu uma pizza aqui. 279 não é, 471 também não. 481 não, deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Não, não tem. 413, não, não é 413. Lembrando, aparecido, é um número por vez, tá? Não vale assim muitos números não, que confunde a gente. Dá uma dica, se chegar a 150 eu dou uma dica. Compartilha, joga nos grupos, manda pra tudo quanto é lugar. 472, 465, não, não é 428, não é... É 428? Não é 428. 412, tá conseguindo ver meus comentários? É, Nanda Freiras, tô sim. Tô conseguindo ver seus comentários. É que, gente, é tantos comentários que o pessoal manda que não vem tudo de uma vez, tá? Pra mim, eles vão chegando aos pouquinhos. 431, não é. 486, não é. 479, não é. Tá vendo meus comentários? Camila Andrade, tô vendo. 429, é isso aqui, patrão? É isso aqui, patrão? Eita, poxa! 429, o primeiro comentário 429 que chegou pra mim aqui foi Emanuela Borges. Eita, mulher sortuda danada. Cadê 429? 429, Emanuela Borges. Pega esse papelzinho aqui, patrãozinho. Emanuela Borges, agora você tem que ligar na pizzaria aqui rapidinho. Ligue, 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 porque o fone do Rango que tá na mão é 5925-3951. Se você não ganhou, esquenta a cuca não, tu vai ligar. Vai fazer seu pedido, vai falar que viu ao vivo no Grajaú Tem, vai ganhar 10% de desconto. Agora se liga na promoção. Baiana Catupiry, milho verde 2, milho, alho e óleo, marguerita, paulista, lombo 1, lombo 2, napolitana, 2 queijos, 3 queijos, catupiry. É, essas daqui, ó, promoção 1, R$ 24,99, certo? R$ 24,99, qualquer uma dessas, patrão. Qualquer dia da semana? Segunda a quinta. De segunda a quinta. Catupiry, toscana, frango com catupiry, marguerita, grega, mista, vegetariana, vegetariana especial. R$ 26,99. Eu fiquei curioso. A vegetariana eu sei que é vegetal. E vegetariana especial o quê? Vegetal duas mais vezes? Vegetal. Então é isso aí, galera. Quer comer sem pesar a consciência? Vegetariana especial. Certo? Lembrando que na promoção 3, na compra de duas pizzas, você ganha um refrigerante Dolly Guaraná de 2 litros. Tá bacana? Tá legal? Agora, você ganhou a pizza? Liga aqui ou chama no WhatsApp, porque a gente tá esperando o seu comentário aqui, hein, gente? O seu... O patrãozinho já saiu duas. Vai sortear mais alguma, patrão? Hoje não. Chega por hoje? Chega de sorteio por hoje... Anotou o nome dela no papelzinho? Anotou? Qual é o nome? Ela já tá chamou aí já? Chame aqui, chame aqui. O nome dela, qual que é o nome dela? Emanuela Borges. Emanuela Borges. Emanuela Borges. Chama no zap ou liga na pizzaria.
5925-3951. Quem tá com raiva não ganhou? Esquenta a cabeça não, liga, pede a sua e ganha 10% de desconto. Certo, gente? Enquanto a galera não liga, olha, dá uma olhadinha no aplicativo Grajal Tem. Além de ficar passando a galera, você pode pedir uma pizza, você pode ver as pizzarias que já tem. E você pode ir no Graja Book, ou você pode também tirar dúvida com o advogado, mandar um currículo para as empresas, votar para mim, nem mim para presidente. Alugar uma casa, botar uma casa para alugar, medir a internet, olha onde eu fui roubado. E tá um sucesso isso aqui, viu, gente? Com certeza vai bombar. Certo? Ó, Graja Book, o fundão, tá vendo aquele fundão ali da balsa? Já foi na balsa? Não. Aqui, ó, o fundo da tela é na balsa. Graja Book. É Graja Book. Certo, galera? E olha, já foi duas pizzas, já foi duas pizzas. Eu tinha falado muito antes. Fala a senha dela rapidinho pra mim, pra gente ver aqui. Tá gravando aqui, tá, gente? Depois vocês veem quem falou antes, aí vocês veem se foi certinho ou não. Lembrando que é o seguinte, se saiu um número antes do dela ter ganhado, alguém ter acertado, aí a gente paga a pizza pra pessoa. Combinado? Então primeiro você assiste o que eu tô vendo aqui e não tem como a gente dar o prêmio pra quem não apareceu pra mim. Certo? Capiche? Combinado? Então a menina não ligou ainda? Não. Cadê a ganhadora? Cadê a ganhadora? A ganhadora tá longe, a ganhadora tá longe. E o fone do rango que tá na mão é 5925-3951, 5929-3027. Ó o zap, ó, tá duro? Tem dinheiro não? Tem crédito não? 964-86-2091. Chama no zap, minha filha, que o pessoal tá te esperando, hein? Ó, Grajaú tem no Grajabook. Ó, Grajabook lá em cima, Grajaú tem aqui embaixo. Sensacional, né? Tu vai criar tua página também, né? Vai vender pizza aqui, porque se liga. Você quer pedir uma pizza? Você vem aqui, ó. Ó. Você escreve pizzaria e dá um enter. Todas as pizzarias que tiver cadastrada vão aparecer aqui. Ó, que maravilha. Já tem duas pizzarias cadastradas, patrão. Aí vão aparecer aqui. Aí você já escolhe uma. Vê as publicações dele, liga e pede uma pizza naquela pizzaria que você escolheu. Ficou bacana? Só que né, não acaba por aí não, você pode falar o nome de qualquer pessoa. Já tem mais de 5 mil pessoas cadastradas e tem vaga aí para muito mais. Vamos fazer um A para você ver quantas pessoas tem. Gente, isso aqui tá um estouro. Só você que não tá ainda participando aí do Graja Book. Olha só. O tanto de gente que já tem cadastrado aqui no Graja Book, certo? Lembrando, gente, que a gente também faz a Blitz, tá? Blitz do aplicativo, nós chega com 50 conto dentro do busão, quem tiver o aplicativo já ganha 10. Quem tiver cadastrado no Graja Book ganha mais 10. Quem tiver publicado alguma coisa ganha 30, leva os 50. Olha, tem gente pra caramba? Eu vou até parar por aqui, senão eu vou ficar o dia todo rodando aqui e vocês vão ficar, nossa, tá todo mundo lá. E tu, já tá lá? Ainda não? Então corre, porque tem mais de 5 mil pessoas aqui no Graja Book, dentro do aplicativo Graja Tem Negócio, que eu vou mostrar pra vocês. Olha, sushi. Sensacional, gostou? A menina ligou ainda? Já mandou. Escreveu, falou pra ela escrever aqui? Duas vezes eu falei e ela não viu. Gabi, Gabriela, você falou, ele não viu. Tá, eu vi os comentários que foi aparecendo aqui, mas quem ganhou foi quem chegou primeiro. Entre ver e tá certo é totalmente diferente. Tem que estar certo. O número que tá aqui é o número que a pessoa ganhou e acertou, chegou primeiro. Já tirou, né, patrão? Vamos fazer um balanço? Cadê os dois ganhadores? Show. Ganhadora 1 e ganhadora 2. Ó, essa foi a primeira ganhadora, 429. Quem acertou foi a Emanuela. Essa foi a segunda. A primeira quem acertou foi Regiane Célia, não é isso? Rosiane. Regiane Célia, 312. E
Emanuele Emanuela Borges 428, que eu tô esperando aqui o comentário da Emanuela Borges, hein? Cadê o comentário da Emanuela Borges? Ainda não chegou aqui, não. Emanuela, comenta aqui rapidinho, Emanuela, rapidinho, rapidinho, que eu preciso ir pra casa descansar também, né? Olha a hora, 10h15, 10h15 aqui pra mim, e olha só. Gosta de comer um sushi? Sushi Tozawa já está no Graja Book, certo? Lembrando, pessoal, que é o seguinte, ó, você gostou daquela página ou daquela pessoa, você entra no perfil dela, você pode seguir, compartilhar, curtir, pintar o set, a publicação, o celular é seu, você pode ficar à vontade para acompanhar aí a publicação dessa pessoa. Beleza? Aqui, ó, eu já estou seguindo. Aí se eu apertar, eu deixar em seguir, uma pessoa que sou eu, e aqui as publicações que ele já fez, sensacional, né? Certo, e aqui você pode curtir, comentar, muita coisa bacana tem no Graja Book, manda pra mim um sorteio, manda pai, mais um sorteio. Agora não, o patrão falou que chega por hoje, pra cobrar R$6. Emanuela Borges, Império da Pizza, melhor da região, ela mesma, confirmado? Certinho? Gente, fica com Deus, até a próxima. 24, não, né? E fui! Ó, não esquece de baixar o Graja Book, porque tá um sucesso comprovado. Valeu, galera! Ah, não, deixa eu lembrar. Tá tudo esmeralda, mano.